Este vídeo foi um dos últimos feitos pela família no dia do aniversário dele. Hoje eu estou comemorando o aniversário. Lasanha, galopé, vaca tolada. A família de Ayrton Dias Ferreira conta que todos ficaram chocados com a notícia do acidente. Nós chegamos no final de semana de viagem, aí nós íamos reunir, ele chegar de viagem, nós íamos para a casa dele. É quando eu recebo essa notícia desse jeito, né? Muito triste. Muito jovem, 53 anos, saiu para trabalhar e acontece isso. O acidente aconteceu na Avenida Goiás Norte, no canteiro de obras, onde está sendo construído um dos terminais do BRT Norte-Sul. O homem, de 53 anos, morreu atropelado por um colega de trabalho. Segundo informações de testemunhas, a vítima estava trabalhando exatamente aqui, neste local onde está sendo implantado o concreto do corredor do eixo norte-sul. Ele não teria notado quando o caminhão deu ré nesse sentido, justamente para vir para cá também. Por outro lado, o motorista do caminhão também não teria percebido que o homem estava trabalhando aqui na pista. Depois do acidente, o corpo de bombeiros chegou a ser chamado, mas não havia mais nada a ser feito. Peritos do Instituto de Criminalística também foram acionados, isolaram a área, colheram, tiraram fotos, enfim, fizeram toda a perícia aqui no local do acidente. E o caso agora vai ser investigado pela Polícia Civil por meio da Delegacia Estadual de Crimes de Trânsito. O irmão de Ayrton diz que a família quer saber se houve alguma falha que pode ter provocado o acidente. Que eu estou sabendo também porque o caminhão não tinha um aparelho sonoro atrás. Quando dá ré, o caminhão apita. Tinha que ter. A obra do terminal foi suspensa depois do acidente. Por meio de nota, a Secretaria de Infraestrutura disse que o consórcio BRT cumpre todas as normas de segurança do trabalho e que lamenta o acidente. Diz ainda que está tomando as providências necessárias. O corpo de Ayrton foi levado para Anápolis, onde morava. No dia do acidente, ele estaria de folga, mas pediu para trabalhar para tirar um dia de descanso durante a semana. Espero que não tenha que partir para a área judicial, porque a gente vê tanto, né, tantos casos que fica banais, né, que acontece e deixa para lá, né,